Nossa história começa em Cadesco, onde o Lorde do Castelo havia convocado heróis para ajudá-lo a se defender do insano Dr. Dunkelstein. Soldado desconhecido, Peterharo de Inu. Havia apenas quatro deles para defender o castelo contra o Dr. Hugenstein e seus lacaios. Dr. Hugenstein caiu com os lacaios apareceram. Nos deixa seguir a noite da sua vingança. Soprando fogo! Portas, Walter, tá? Não é com as portas que eu estou preocupado. Veja a porta do dragão. Poucas vezes cruzei com guerreiros tão alegres quanto você. Depois de ver tudo que eu já vi, ou você dá risada, ou fica maluco. Você está na minha mira. Nossos inimigos foram abatidos. Monge, a tua religião me deixa apreensivo. O Ceifador veio buscar suas almas. O Ceifador foi amaldiçoado, condenado a ser você a toda puxa da floresta. Deixa o dragão fugir! Os zombies se debatiam contra a borda e seus corpos explodiam, despedaçando e balançando a madeira. O pior tipo que há, um homem perverso. Você não estava lá. Você não viu meu fracasso. O
puxar o câmbio enquanto a criação do Dr. Frankenstein foi revelada. Você está na minha mira. Estou vivo! Quando o arqueiro conseguiu finalmente derrotá-lo, preparado para arrancar! A marca do dragão. O fogo do dragão tudo consome. Essa é a realidade absoluta. Vocês vão se arrepender do dia em que riram do Dr. Jameson Jackenstein! Jackenstein atira uma criatura puxa da floresta e deixa sua morte no arqueiro dos palmeiras. E a escutou botando ar pela escuridão da noite. O Dr. Jackenstein deu sua última risada. Havia sido abatido, mas os andarinhos sabiam que ele ia retornar. O ceifador está morto! Por enquanto. Soldado matou a puxa e partiu para o exército.
Rammstein, soltando uma última gargalhada, despegou lá de cima da sacada e caiu na rua. Quando sua gargalhada ecoou pela última vez pelas paredes do castelo, a batalha havia acabado e o castelo estava salvo. Excelente! Projetado. Eu estou montando um cemitério.